MC Johnny! Só fechamento para o Epa! Caralho, você! Pois é, Epa! Johnny começa! Vamos começar! Check! 45 segundos para ele! Que time é esse? Eu sou MC mais feio, eu tenho argumento, mas o que ganha não é beleza, é talento. Valeu! Agora se eu começo um freestyle, veja como é que é o Johnny que chega pesado animando esse baile, menor. Acabo com as suas esperanças, tu parece até o Frank do Eu Patrão as Crianças. Aê, Johnny Man de brasa. Se passar de 10 horas, sabe que tu não entra mais dentro de casa. Uou, uou. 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 Brinquedo. Então, brinquedo. Brinquedo. Tu e eu. Eu e tu. Brinquedo. Eu acho que eu nem preciso falar mais nada.